Peguei ele, cachamba. E o troféu? Troféu? Peguei ele, cachamba. Troféu, mano, troféu. Vamos ver que a galera que pegou esse troféu aqui. Vamos lá. Não, mais dois. Derrotar o dragão 34,2% conseguir esse troféu, mano. Vai faltar a morte. A próxima é a morte. 34,2% conseguir o troféu. Não, um mais dois. 34,2%.